Não preciso nem dizer. Oi, tudo bem? Prazer. Sou a Priscila, você? Bruno. Olha o que ela vai fazer. Por aqui? Ah, mais ou menos. Então, Bruno, sabe o que que é? Tô meio sem graça até de falar isso pra você. É que assim, eu fiz uns nudes. E eu tava procurando alguém assim, legal pra dar uma olhada e dar uma opinião pra mim. Só uma opinião masculina mesmo. Ah, sem problema. Pode ser? Claro, posso te mostrar? Ai, posso vir mais pertinho? Claro. Dá licença. É isso, mano. Ah, fala que você não gostou. É o meu mozão. Ah, deixa eu te... Pois eu falei pra ele assim, ó, vai fazer um bronzeado. Não, mas parece uma largatista esticada. Fala, eu quero saber a sua opinião, vem aqui. Olá, credo, agora, olha agora, Oi, gatinho. Tudo bem? Bem. Joia, vem aqui, não mordo não. Você vem sempre por aqui? Vem sempre por aqui. É? Então, como é que eu vou te falar? Vai acontecer, eu sou um pouco tímida, sabe? Mas eu preciso de uma opinião masculina. Pode falar. Referente a um nudes que eu fiz. Você pode dar sua opinião? Posso. Vem cá. Não, você é louco. Não, mas dá sua opinião. Ó, vem cá, deixa eu só te falar uma coisa. Não, eu achei que ficou meio tortinho, assim, pro lado. Que era foto sua. É meu mozão. Não. Ó, não ficou meio torto? Esse domingo você vai rir. Volta aqui, moço. Vamos rir, vamos rir. Tá com muita pressa? Tô, não. Não? Você pode sentar aqui um pouquinho? Prazer, sou a Priscila. Você vem sempre por aqui? Não, eu passo aqui direto. É? Então, ai, como é que eu vou te falar isso? Olha lá, agora, olha agora, olha agora. É porque, assim, eu precisava de uma opinião masculina. Eu fiz uns nudes. E eu precisava saber a opinião da pessoa, assim, tipo, se tá durinho, sabe? Tá tudo. Entendeu? Se tá em dia? Você pode me ajudar? Posso, vou te mostrar, então. Ai, ai, que vergonha. Olha. Ô, tio, tá. Que aí? Não, meu marido! Você não achou que tá. Você não achou que tá mole? Não, volta aqui, moço. Fala a verdade. Você gostou da chapeleta, né? Excelente! Bem bolada, meu. Olha aí, vamos rir, vamos rir. Do seu lado? Tudo bem? Você vem sempre por aqui? Às vezes. Às vezes. Bem. Olha o que ela vai fazer. E eu tava passando assim por aqui, por essa praça e... Não sei, eu precisava de uma opinião masculina, na verdade. Uau. Tem uns nudes aqui no meu telefone. Eu precisava, assim, saber se tá tudo em dia. Sensacional! Você pode me ajudar? Eu sou a pessoa certa, Então, mas... dá licença. Eu vim um pouquinho mais pro seu lado. Aqui, ó. Olha. Ô, louco! Você me gostou? Olha aí. Você achou que eu fosse mandar nudes meu pra você? Fora. É o meu marido. Tá louco, fala que você não gostou.